Então, ó, vocês estão pedindo queda do preço do diesel, não é? Desde o mês passado. Peraí. Queda do diesel. Tirar o imposto do diesel. Do combustível. Então tá. Então, não é do diesel. Então é sair na mídia que é do diesel. É, beleza. Do combustível. Então essa é a primeira coisa que nós vamos ter um ponto um pouco diferente, mas a gente pode nivelar agora. Desde o mês passado, nós não estamos defendendo a retirada do imposto. Nós estamos defendendo uma greve para baixar o preço do combustível. Poxa, mas é. Como é que é a nossa diferença? Porque vocês estão batendo no imposto. O imposto é alto? É. A gente consegue tirar o imposto agora no tapa? Isso não é problema meu, é problema do governo. Eu acho que não, porque precisa de uma reforma tributária que os estados vão quebrar seu imposto. Mas não é problema nosso, é problema do governo. Tem como baixar hoje o preço sem mexer no imposto? Tem. Eu sei disso, que eu sou da Petrobras, eu sou petroleiro. Ah, e a gente tem informação dessa parte da formação do preço. Desde 2016, quando entrou Michel Temer, colocou preparente na presidência da empresa, ele colocou uma regra. Em 2016, o barril do petróleo era 45 dólares. Isso. Colocou uma regra. E se variar o petróleo lá internacionalmente, varia o preço do diesel da gasolina. Nós somos contra, por quê? Porque a gente produz o nosso próprio petróleo. A gente explora ele a 7 dólares o barril, lá no pré-sal. Então a gente pode produzir, a gente pode transformar o nosso petróleo em diesel e gasolina e foda para o mercado internacional. Sim. Mas por que eles estão fazendo isso? Inclusive, inclusive as nossas refinarias estão ficando ansiosas com isso. Sim, chegamos com a Relan, que é a maior refinaria do Brasil, com 50 anos de carga. Por que eles estão fazendo isso? O projeto deles é o mesmo que estão fazendo com a Eletrobras. Nós que somos mineiros sabemos que venderam 4 usinas enormes nossas. Tem que privatizar. Vendendo tudo a preço de banana. Essa corrupção que a gente bate está acontecendo agora, porque a venda é uma corrupção. Estão tirando nosso patrimônio e pegando para os estrangeiros. E se vender uma refinaria, essa discussão do preço já era. E quem controla o preço não somos mais nós, é o mercado externo. O mercado externo vai variar a partir do dólar. Alguém que recebe em dólar? Não. Como é que a gente vai passar a pagar gasolina variando com dólar se nosso salário está travado, se nosso salário mínimo está reduzindo? Então, olha, o nosso ponto principal hoje, que é a nossa greve, é... É o preço partida. É fazer assim, ó, o preço que a gente quer é o preço social. A gente quer voltar a abastecer todo o Brasil, queremos derivar, queremos que a refinaria trabalhe com a carga máxima e que a gente abasteça o Brasil. Como era antigamente, de 2004, a maioria do pessoal aqui trabalha muito tempo, né? Sim. De 2004 a 2008, o petróleo saiu de 30 dólares para 90 dólares. Sabe quanto que subiu a gasolina? O diesel eu não lembro, mas é mais ou menos a mesma margem. Ó, o petróleo saiu de 30 para 90 dólares. O combustível variou no máximo 10%. Por quê? A gente pode fazer isso. Então, não dependemos desse cenário. Não dependemos. Agora que o petróleo chegou a 80 dólares, se continuar subindo, que é a tendência de mercado, é essa. Vai subir mais o diesel. Então não importa, não é que não importa, não basta só bater no imposto, porque o nosso petróleo é nosso. É nosso. A nossa gasolina é nossa, a gente que faz. Então é desvincular com o preço internacional. Nós estamos produzindo, nós podemos vender. Mas está faltando que a gente acredita. Vocês não conseguiram fazer, não? Nós estamos fazendo petróleo. O que o governo está fazendo? Vendendo petróleo cru e comprando a gasolina. Refinada. É como fizeram com a Vale. Não privatizaram a Vale? Nós vendemos minério e compramos lá. E nossas refinarias ociosas. Ociosas. Nós mandamos para lá bruto. Ai. E depois trazemos a gasolina para então, cá. Cara, nós queremos. Os Estados Unidos, o petróleo e compra a gasolina. É fora Pedro Parente, que é o presidente que está fazendo isso. Fora. Esse cara tem interesse de mercado. Ele é da Bank Mund, que é uma empresa de assessoria de mercado. Ele vai ajudar os amigos dele. Sim. Se eles tentarem vender alguma refinaria, nós vamos parar todas. E a nossa greve é contra o preço abusivo do combustível. É a mesma pauta suas. Sim. Mas, galera, só bater no imposto não basta. A reforma tributária no Brasil é necessária? É. Quem é mais pobre paga mais. Pra tudo. Tudo. Você não cobra imposto de dividendos. Esses acionistas que estão colocando a gasolina lá no alto, o dividendo que vai para eles não paga imposto. Livre de imposto. Livre. Então a gente quer uma reforma tributária para esses caras pagar imposto. Aí você pode tirar o imposto da gasolina, do alimento, de tudo. Tem que bater hoje é o quê? Nessa política de preço. Eles querem vender o Brasil. O que eles estão fazendo hoje é vender o Brasil. E se tentar vender a gente, nós vamos parar. Então vamos tirar o...